Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Estamos aí na luta atrás de um peixinho pra vocês aí. E aí, minha preta, tudo bem? Tudo bem. Tudo bem mesmo? Opa! O que você tá fazendo agora? Fala a verdade. Tô tomando uma cerveja, vai. Estamos aí na atividade. Bom, como minha preta tava falando. É, hoje aqui tá mais cheio, acho que é domingueiro, né? É, mas eu acho que aqui também é a última semana do verão, né? Então esquentou pra caramba depois daquela chuvaiada que tava aqui, né? Graças a Deus aí. Lógico que não vai ser igual, mas as pessoas estão começando a se reerguer aí. E aí os turistas vieram pra praia e vieram pescar também. É isso aí. O pessoal aqui do litoral norte passa por um momento difícil aí com essa chuva aí, mas devagarzinho vai se restabelecendo. Nós vamos pescando e se divertindo. Pegamos um carduminho aqui de baiacu bandeira, rapaz. Peixinho bom de pegar, mas... De comer, não? Ah, eu não tenho coragem também, não. Mostra aqui, deixa eu falar. Eu não tenho coragem, gente. Se alguém tiver coragem de comer esse peixe, me fala como que prepara. Na verdade, eu... tem que ter uma pessoa de confiança, porque eu não tenho coragem. Dizem que é muito boa a carne dele, mas eu tenho medo. É, eu também tenho. Mas estamos aí na atividade. Sai um peixinho e a gente mostra para vocês aí, beleza? Tamo junto, vamos. Pessoal, bom, é que tá ali, a gente tá nas praias, e acha que tem um peixe ali. Vou lá dar uma olhadinha na varinha dele ali, ó. Ele tá parecendo bem. Vamos ver se sai mesmo, daqui a pouco eu mostro para vocês. Aê! Nossa, vamos pegar. Aí, ó. Ah, quem disse que não ia sair, hein? Olha o tamanho da criança. Olha o tamanho. Chega aqui pertinho. Olha. É bonito, né? Vou soltar ele. Vou pegar o alicate lá pra tirar ele. Tá, né? Vou lá buscar. Vou lá buscar. Vai lá. Ó galera, ó. Ó o dente desse menino, ó. Cabo de aço, ó. Engoliu, que beleza. Dá pra ver? Solta ele. Hey, man.
Mas você é fã de pegar a estrela do mar aqui, hein? Hã? Pois é. Você é fã? Pra quebrar a perninha dela. Deixa eu ver. Abre a boquinha. Olha a perninha dela, já quebrou. Vou ver, um pedaço. Já tá quebrada aí. Tomar cuidado pra não quebrar outro pedaço. Fiquei sensível a perninha dela. Sorta, tio. Tá bem na boquinha dela, né? Uhum. E ela come, ó. Filha da mãe, ó. Olha o barulhinho, que bonitinho. Dá a perninha dela. Dá. Tá ouvindo ela? Tá escutando? Alicate, ela não sobe, né? Quer que eu pego o alicate lá pra você tentar? Sai. Saiu? Bonita! Que belezinha! Uma coisa linda! Pega aí! Solta! Aê, minha preta! Ah, até aqui, olha lá! A dona do magrão! Pega aí, seu peixe! E aí, filha? Olha aqui! É daí! Vamos tirar o bichão, pera. Vai lá, solta, abaixa ali, solta o bichão, vai lá! Abaixa aí, parou! Aí, tchau, a água chega! Mais um banho, hein? Joga o bicho! Vai! Ele vai embora! Vai nada! Vai! Calma! Olha o banho! Agora sim! Tchau, obrigado! Boa, garoto! Toca aí! Massaguaçu. Que é? Será que é, hein? Tudo menos arraio, menos perto. Menos! Ai, ai. Menos arraio, menos tartaruga. Hã? Sério? Caramba, hein? Fui pra luz. Galerinha, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vou falar pra vocês que a gente tá aqui em Massaguaçu, litoral norte aí, né, Caraguatatuba. Viemos dar uma pescada aqui. A cidade ainda tá um pouco triste, né, pelo fato aí do que aconteceu das chuvas. Então, o turismo aqui dá pra ver que tá bem fraco, enfim. Mas se Deus quiser, logo logo as pessoas vão se reerguer aí. Se Deus quiser, vai voltar aquela cidade alegre aí que a gente já conhece. Bom, a gente tá aqui numa praia aqui, ela é de Tombo. Essa praia aqui, se vocês até pesquisarem no Google mesmo, uma praia que é apropriada para pesca, né? O pessoal gosta muito de vir pescar aqui porque é uma praia de Tombo. E não entra muito, não fica muito turista aqui na praia, né? Na verdade, os turistas vêm mais para tomar um solzinho e geralmente também para pescar. Então, como ela é mais tranquila, a gente gosta de vir aqui bastante. Vamos ver o que sai aí, né, marido? Opa, estamos na praia. Acompanhar aí a gente aí. Faz tempo que a gente não grava, né? A correria aí também do dia a dia, né? Trabalho, enfim. Mas quero que vocês continuem acompanhando a gente aí, viu? Compartilha nossos vídeos pra ajudar a gente, ó, fortalecer, beleza? Beijão pra todos, até daqui a pouco. Bora! Pescar! Caraca, esse é grandinho, hein?
tirar pra você engolir. Olha o dente dele, mano. Tá saindo bastante baiacu aqui, né? É. Peraí. Vê se você consegue tirar. Ó, gente, tentar tirar aqui com alicate de bico. Dele não engolir. E o bicho é... Olha, vai inchando que a boca fica mais ruim. Rapaz, se eu tivesse coragem de comer esse, viu? Pena que eu não tenho. Vai voltar, é bonito, hein? Vai voltar pra é água, que eu não tenho coragem. Coloração. Vou soltar ele lá, bora? Bora. Bora, viu? Gente, ó, vou filmar aqui. Só pra vocês verem o serzinho aqui na praia, ó. A gente sofrendo no sol, mas a Lady não. A Lady, ela é... Ela falou o quê? Vou pisar nada, ó. Ó isso aqui, ó. Quinha. E aí, Quinha? Tá beleza aí? Ó pessoal, lugar lindo, hein? Essa praia é tudo de bom. Show de bola. E a galera tá tentando a sorte também aí, ó. Tá pensando que é só o pescaria e ela que tá na atividade? Aqui é pescador pra todo lado, show de bola. Hoje aqui tá um pouquinho mais cheio. Já liguei, querido. E já tô te filmando ligada já. Hã? Ah, é um... É o Pampa. Pampa, né? Pampinho, ó. Tá bonitão aí na foto? Olha que lindão. É o Eric do Pampa, é. Vai, mãe. Deixa eu soltar ele rapidão. Solta ele lá. Olha aí, ó. Vem cá. Olha os espinhozinhos dele aqui, quer ver? Ó. Ah, Bitelo, pera aí. Aí, caramba. Falei que eu ia pegar um. Aí, ó. Ó. Que bonito. Deixa eu soltar ele lá. Você segura aqui. Vou lá rapidão, tá?
Foi mal. Toca aí, minha filha. É, com essa mão aqui. Vamos pegar mais agora. Beijo, tchau. Deixa eu ver aí. Bitela, bitela. Cadê a bitela? Chega aqui, ó. Aqui. Super mega turbina. Vai, Serginho. Não, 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 não. Ai, caramba. Ela tem direito de brigar pela vida dela. Logo, né? É isso aí, galera, chegando em mais um final de pesca e feita com muito carinho para vocês. Quero mandar um abração lá pro pessoal do grupo Pescaria Eu e Ela, um forte abraço para todos vocês aí, não esquecendo também do pessoal lá da equipe de pesca Pescaria Entre Amigos, pessoal lá de Jandira, cidade, a nossa cidade lá, e o pessoal de Itapevi também. Forte abraço para vocês aí, ó, cambada de pé gelado. Vou dar um abraço também, sabe para quem? Manda. Pro Cabelo. E aí, Cabelo? Cabelo, ó, anota aí. Nós vamos marcar aquela pescaria em alto mar. Já tô falando pro Eric pra gente combinar, né? Meu Deus. Dá Dramin pro Eric. Sei disso não. Que a gente vai ir. É isso aí, galera. Muito obrigado aí para vocês que nos acompanhou até aqui. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Um beijo no coração de cada um de vocês, beleza? Tamo junto. Forte até a abraço, próxima. Galera. Se Deus quiser. Tchau, obrigado. Até mais.